Então, gente, olha só como que ficou esse babadozinho. Olha a parte de trás, fica super direitinho e vocês viram que é super fácil de fazer e é bem legal. E eu fiz esses outros aqui nessas outras cores também, que ficou super lindo também. Bem, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Se você gostou, deixe seu like, comenta, compartilhe em suas redes sociais. Fiquem com Deus. Beijocas. Tchau, tchau.